Bom dia! Que a paz de Cristo esteja em nossas casas. Alma de Cristo, santificai-me. Corpo de Cristo, salvai-me. Sangue de Cristo, inebriai-me. Água do lado de Cristo, lavai-me. Paixão de Cristo, confortai-me. Ó bom Jesus, ouvi-me. Dentro das vossas chagas, escondei-me. Não permitais que eu me separe de vós. Do inimigo maligno, defendei-me. Na hora da minha morte, chamai-me. Mandai-me ir para vós, para que vos louve com os vossos santos pelos séculos dos séculos. Amém. A leitura de hoje é tirada da profecia de Oséias, capítulo 14, dos versículos 2 ao 10. Assim fala o Senhor Deus: volta a Israel para o Senhor teu Deus, porque estavas caído em teu pecado. Vós todos encontrai palavras e voltai para o Senhor. Dizei-lhe: livra-nos de todo o mal e aceita este bem que oferecemos, o fruto de nossos lábios. A Assíria não nos salvará. Não queremos montar nossos cavalos. Não chamaremos mais deuses nossos a produtos de nossas mãos. Em ti encontrará o órfão misericórdia. Hei de curar sua perversidade, e me será fácil amá-los. Deles afastou-se a minha cólera. Serei como orvalho para Israel. Ele florescerá como lírio e lançará raízes como plantas do Líbano. Seus ramos hão de estender-se. Será seu esplendor como o da oliveira e seu perfume como o do Líbano. Voltarão a sentar-se à minha sombra e a cultivar o trigo, e florescerão como a videira, cuja fama se iguala à do vinho do Líbano. Que tem ainda Efraim a ver com ídolos? Sou eu que o atendo e que olho por ele. Sou como cipreste, sempre verde. De mim procede o teu fruto. Compreenda estas palavras, o homem sábio. Reflita sobre elas, o bom entendedor. São retos os caminhos do Senhor, e por eles andarão os justos, enquanto os maus ali tropeçam e caem. Reflexão. No Evangelho de Marcos, capítulo 12, dos versículos 28b ao 34, podemos ver que, com 248 mandamentos e 365 proibições, até os próprios escribas sentiam dificuldade em dizer qual deles era o mais importante. Jesus resumiu em apenas dois: os 613 mandamentos e prescrições. O primeiro é amar a Deus, e o segundo é amar o próximo. Quando colocamos Deus acima de tudo em nossa vida, quando verdadeiramente o amamos, a consequência é amarmos também o próximo, sem esperar recompensa. Quando cultuamos ídolos, que podem ser pessoas ou dinheiro, ainda assim Deus não deixa de alertar-nos. Oséias capítulo 14, versículo 2. Para voltarmos para Ele. Se ouvirmos o apelo de Deus, arrependermos de nossos erros e pecados e empreendermos um caminho de volta, ou seja, nos convertermos, seremos muito mais felizes, porque teremos uma grande paz interior por sermos livres para amar aquele que deve ser amado e ao nosso próximo, como Cristo nos amou. Rezemos juntos o Salmo 80.
ouve, meu povo, porque eu sou o teu Deus. Eis que ouço uma voz que não conheço. Aliviei as tuas costas de seu fardo. Cestos pesados eu tirei de tuas mãos. Na angústia a mim chamaste e te salvei. De uma nuvem trovejante te falei, e junto às águas de Meriba te provei. Ouve, meu povo, porque vou te advertir. Israel, ah, se quisesses me escutar! Em teu meio não exista um Deus estranho, nem adores a um Deus desconhecido, porque eu sou o teu Deus e teu Senhor, que da terra do Egito te arranquei. Quem me dera que meu povo me escutasse, que Israel andasse sempre em meus caminhos. Eu lhe daria de comer a flor do trigo, e com o mel que sai da rocha o fartaria. Ouve, meu povo, porque eu sou o teu Deus. Tenha um ótimo e abençoado dia.